69 anos é tão presente que dá até pra gente ouvir. E grandes histórias de gols, de vitórias heróicas e derrotas dolorosas. E quando a gente fica muito mais importante. Mas só quem viveu tudo isso consegue explicar o que a relação entre seleção brasileira e o Maraca significa. O estádio em que o Brasil mais jogou na sua história, 114 jogos, contando só a seleção principal. Foram quatro decisões que essa gente verde e amarela jamais vai esquecer. Um aprendiz, repórter.
repórter cinematográfico, um estreante e o registro de um momento histórico do futebol. Eu vim para aqui, para dentro do Maracanã, na condição de auxiliar. Tinha uma equipe para cobrir exatamente a autoridade presente. A outra equipe ficou na torcida. Olhar para um lado, leva o outro, se imagina, e aí atrás do gol. E é mesmo. Ih, caramba, não pensamos nisso. Tá. Viu? Chegou aí, ficou. Eu digo, ah, mas então também, eu fico lá atrás do gol de uma bola. Mas no segundo tempo, eu não saio de lá, eu fico lá, porque né, a troca. Aí, não mesmo. O senhor continua atrás do gol de uma bola. Não faz isso comigo. Caramba, puxa vida. Eu quero ver essa rede balançar, porque a gente estava tudo de salto alto já. Já ganhamos. E o empate bastava o Brasil ser campeão. E quando ele vinha numa trajetória só de goleada, não havia dúvida. Os cronistas esportivos da época era Brasil, já ganhou. Atrás do gol do Barbosa, meio que a contragosto, mas com a câmera na mão. Aquele adolescente custou a acreditar no que via. Quando a bola entrou, os caras começaram a se abraçar lá na minha frente. Entendeu? Na grama. A gente já tinha documentado o outro, não havia a grama no chão, na grama. Olha só. Chorei. Pô, eu tinha 16 anos. Eu tinha uma vibração. Eu fui com a brasileira. Eu disse, cara, eu não acredito. Eu nunca acreditava. Carioca por adoção a partir dos 9 meses de vida. E assim o Maracanã virou o quintal de Sebastião Lazzaroni. E vende atrás do gol do Maracanã nos jogos. Ele era forte e ia aos clássicos no final de semana. Domingo era dia de Maracanã. Lazzaroni nasceu 2 meses depois do Maracanaço. Passados exatos 39 anos, novamente contra o Uruguai, também no 16 de julho, tornou-se o primeiro técnico campeão com o Brasil no estádio. Aquela partida, a jogada final, a triangulação, a ultrapassagem, Mazinho, Bebeto, cruzamento, o gol, a antecipação do Romário, o gol, isso aqui coroou, simbolizou, marcou aquela conquista que ele tinha.